em sistemas completamente interconquistas, das ciências, das verdades ciências, das ciências, das artes e civilização moderna, que mal fizeram aos deuses todos. Sem a verdade, guardem, eu sou um técnico, mas só tenho técnica dentro da técnica, ora disso, sou doido. Com toda a intenção, um dia eu sou doido. Não me matem, por amor de Deus. Queria-me casado com a Tidiana e ter tocado. Queria-me encontrar disto, encontrar qualquer coisa. Se eu fosse outra pessoa, fazia-lhe a todos à vontade. Assim como só tenham paciência, vão podiar sem mim. Para que acabemos de ir juntos? Não me peguem no braço. Não gosto que me peguem no braço. Ai, que passada em que eu seja da companhia. Oh, céu azul, que na verdade onde o céu se reflete. Oh, má conflitada no rumo da glória de hoje. Nada me dais, nada me tirais, nada sois que eu sinta. Não, não quero nada. Já disse que não quero nada. Deixai-me sozinho. A minha alma partiu-se como um vaso vazio. Caiu das mãos da criada descuidada. Caiu. Esse sem mais pedaço de coisa havia no vaso. Mas nem é impossível, será? Tenho mais sensações do que quando me sentia eu. E se um espanhol me tacar que sou de um capaz de suceder. E vi uma linha verde como um vaso que partia. E os deuses criados abriam-se o seu corpo da escada. Que estão os cacos que a criada não fez de mim. Não se zanguem com ela. São tolerantes com ela. O que era eu, um vaso vazio? Olham os cacos absurdamente conscientes, mas conscientes e mesmo não conscientes deles. Olham e sorriem, sorriem tolerantes à criada e voluntária. E lá está a escadaria adaptada às estrelas. E um caco brilha. Virada dos tronos, dos tronos entre os astros. A minha obra, a minha alma principal. Um caco. E os deuses olham especialmente, pois não sabem por que ficou ali. Alta de campos.